essa é a fera, João Paulo, goleiro do Arena Pitangui, é canto. João Paulo, um homem já rodado dentro da Copa da Dazinho, disputar nacional, e teve o prazer de, brevemente, uma passagem pelo Curitiba e retorna depois da Copa da Dazinho. João Paulo, como foi essa história da Copa da Dazinho para você? Como você viu ela na sua vida? Ah, foi muito bom aí para mostrar os jogadores aí. Graças a Deus eu pude estar saindo dela. Eu saí dela, graças a Deus aí. O Curitiba viu a gente jogando aí. E graças a Deus gostou de mim e eu fui. E essa Copa aí é muito boa aí pra gente aí, dessa categoria. Que essa categoria aí toda aí, que muitos meninos novos, muitos meninos bons de bola aí. E graças a Deus eu pude estar saindo dela e poder estar retornando agora para o Curitiba.